mantém Night City viva. Sem ele, seria a lei da selva. Polícia, gangue, mercenário, todo mundo. E onde entram os canais? Se um lado começa a ganhar muito poder, um canal pode ajudar a equilibrar o jogo discretamente. Pensa só nisso. O equilíbrio não deixa os serviços acabarem. Enfim, ninguém quer isso, né? Tá na hora de fazer uma intervenção. Dá uma lida no anexo. Pra caralho. Tu vai ter que esperar a tua vez. Aí! Santa Morte me escolheu! Excelente. Às vezes o equilíbrio exige o sacrifício. Fechando o contrato. Thank you.
Vê, eu resolvi o rolo do José. Belíssimo trabalho. Sério mesmo? Tu descobriu quem pegou ele depois que ele matou o gambé? Arasaka. Arasaka? Tá me dizendo que uma mega corte estava envolvida na morte de um coxinha de rua qualquer? A morte do Joffrey foi acidental. Foram atrás do José por outro motivo. Pode me falar. Contrataram ele e a equipe de um ataque maluco numa unidade da Arasaka. Tudo com equipamento da Militec. Atacar a Arasaka. A própria Arasaka. Porra. Você tem que sair daí. Tu sabe mais do que tá me falando. Fala logo. Isso é só especulação, mas... Ah, logo, porra. Tem uma boa chance da Arasaka estar comprando uma baita briga com a Militec. Talvez até uma guerra. O que foi agora? Que mais? O lance do José era pra ser uma desculpa? Meio zoado, não acha? Não sou, José. Soube de outros casos. Mesmo esquema. O buraco é mais embaixo, B. Mas pra que essa guerra? Ainda estão se recuperando da última que rolou. Não tem distração melhor do que a guerra. Deve estar precisando desviar a atenção. Não sei nem se eu quero saber. E tu, padre? Não dessa vez. Não é pra mim. Eu tô fora. Hasta la vista, Bé. É, a gente se fala.
Amigos, vamos começar com as notícias locais. ¿Esconder? Thank you.
caras aí. Minha irmã tá chateada porque os vizinhos estão indo embora. Ela gosta muito. Tu me falou que tava procurando um bico. E eu achei! Isso não é bico! Já... Por favor! Você veio para me destruir? Não, vim só para te reiniciar. Acho que terei que fazer isso sozinho, então. Oh, peraí! Eu não vou te machucar. Mas eu vou. Mas também não precisa se matar, né? Eu vou fazer o quê? Terapia? Pura perda de tempo. Psicólogo odeia carro. Nós não temos mãe. Dá para voltar para a rede. Sabe... Voltar a ser uma família feliz. O Delamain. Escuta, suicídio. Controle do veículo restaurado. Muito obrigado.
A gente se vê por aí. E fala pra tua irmã que eu mandei um oi. Claro. Pô, isso se eu vê-la de novo. Estão malucos, seus dois? Pode tirar a mão da minha moto. Você acha que a gente tá de sacanagem? Pense. Pense. Que porra é essa, rapaziada?
eu vou ter que abrir o jogo. O que você tem em estoque? Alguma variedade maneira que vale a pena conferir? Tenho umas coisas. Passa por cima de uma vez. Só vamos terminar com isso logo, tá? E aí, o que você tem no estoque?
Tô de olho num cromo. Yuri, e aí? Tem um plano? Mas é claro, porra! Chega aí de noite. Eu vou resumir tudo pro Tom e pra Roxy. Eles vão fechar com a gente. A Michael vai estar aqui também. Como tu conseguiu isso? Achei uma parada sinistra. Te conto tudo à noite. Ah, daí, o que, que tu gosta na tua pizza? Peperoni de gafanhoto. E capricha no queijo. Arrasou, cara. Então, tu vai chegar aqui mais tarde. Claro que vou, pô. Thank you.